Oi, digitais, eu sou Fernando Salles. Eu sou o Júlio Gonçalves. E eu sou Marcelo Pereira. E está começando o nosso especial Arte e Cultura, hoje com nossos melhores momentos de 2015. Em julho, lançamos o nosso primeiro Artistas da Minha Vida, sobre engenheiros do Havaí. E quando eu cheguei no clube, onde acontecia o show, e vi aquela multidão, eu pensei, poxa, o negócio aqui vai ser diferente, vai ser fantástico. Depois falamos de Vinícius. Era ele que erguia casas onde antes só havia chama. De Mamonas Assassinas. Mas eu não sei. Não, você tem que mostrar pra mim o que é. Você que coloca a mão na cintura assim, ah, e vai virando. Que bosta. Sim. De Fernando Pessoa. Tudo vale a pena se a alma não é pequena. De Raul Seixas. Ô, seu moço do disco voador, me leve com você aonde você for. E de Gabriel Pensador. A criminalidade toma conta da cidade, sociedade põe a culpa nas autoridades, e o cacique oficial viajou pro Pantanal. O nosso Como Ler já foi sobre toda a forma de poder, Boa Esperança. Não esqueça Dono do Circo, cansamos da vida de palhaço. É tipo Moisés e os Hebreus, pés no breu, onde o inimigo é quem decide quando ofendeu. Cê é louco, meu. Como fazer poesia. A poesia é um explodir de bomba atômica no mundo. Arrebenta tudo e reconstrói novos lugares. Às vezes radioativos, às vezes terríveis. Mas às vezes são só uma rosa que desabrocha. Já polemizamos com o Enem e encerramos falando sobre a mídia. Nosso talento para roubar é incrível, mas nosso talento para criar é maior ainda. Entrevistamos Saulo Santos. Ciara de Noronha e Gustavo Machado. E há, sim, uma restrição. O que uma pessoa precisa fazer para participar da antologia? Ela precisa ter vontade. E o Fernando? Então quem for lá no blog pode acessar, é o Poemas para o Coveiro. E Tamara Souza. Mas que sintonia era aquela? Com um abraço, mamãe me disse. A sintonia do coração. Basta saber e ouvir. No Fica a Dica, falamos de O Cortiço. Então, O Cortiço é uma obra que enfrenta um desafio de um tabu da homossexualidade feminina. Capitães da Areia, A Hora e a Vez de Augusto Matraga e Admirável Mundo Novo. Eu não quero conforto, quero Deus, quero poesia, quero autêntico perigo, quero a liberdade, quero bondade, quero pecado. E encerramos indicando Freud e psicologia. Isso porque nós reprimimos muitos desejos, isso porque nós nos punimos constantemente. Mostramos os quadros de Maísa Matos. Bianca Antunes. Bijuama Sofi e Bárbara Bueno. Além disso, lançamos alguns poemas, como O Beija e a Flor. Não podíamos deixar de falar também que fizemos dois especiais de arte e cultura. O primeiro foi a entrevista com Saulo Pessato, da Poesia Reclamada. Guimarães Rosa, que é um grande mestre, um poeta prosador, um prosador poeta, fica a critério de quem gosta aí, né, nomeá-lo, costumava dizer que literatura é a feitiçaria que se faz com o sangue do coração humano. E o segundo foi uma viagem a Buenos Aires. Tango de rua aqui, pessoal. Fantástico. Esse foi o nosso ano, digitais. Encerramos assim mais um especial Arte e Cultura, hoje sobre os nossos melhores momentos no ano de 2015. O salve de hoje vai para todos aqueles que nos ajudaram de alguma maneira, seja elogiando, seja criticando, seja divulgando, qualquer maneira que tenha sido, a gente agradece muito obrigado a vocês. Gostou do nosso canal? Então não se esqueça de se inscrever, faz favor, hein? Muito obrigado! Forte abraço!